ano é de 2008. Era janeiro e eu tinha acabado de completar meus 18 anos. E finalmente, eu era um maior de idade. Yeah! Maioridade! Pra que serve isso mesmo? Ronaldo! Agora tu já pode beber. Não bebo. Já pode entrar em balada. Eu odeio balada. Já pode dirigir. Já tenho minha bicicleta. Já pode viajar sozinho. E eu acabei indo viajar pra Inglaterra. E como eu cheguei lá é assunto pra outra história. A única coisa que você precisa saber agora é que eu tava sozinho, em outro país e sem dinheiro. Daí eu liguei pra minha mãe. Mãe, acabou todo o meu dinheiro.